ya makamu. Woni sele shine makamu ni. Makamu suwe telani. Telani makamu suwe. Telani. Makamu suwe ni vama. Mungavui. Mungavui. Ivama ni makamu suwe. Ivama ni makamu suwe. Ulava tivo tava enjoy. Ulava tivo tava enjoy. Lomu vanga honetela para anga tekiwe. Niles vanga muruesa para anga tekiwe. Insilo wa Yesu nisibawula inkwaswe kawasati lesos. Kusuka la kalshoko ateka mikonzo, insilo wa Yesu na umesa anga. Taish, vadebor, in Jesus name. Chad, chad. When am I? Diga pessoa que está ao lado. Jesus está ardendo. Muito ele o Yesu apura. Ale kupure. Não é puja. Lanza me, lanza me. Listen, lanza me. I'm going to lanza. Okay. In this. Loko no zanifika la ya. In this. Loko no zania la ya ngani lanzi. What is? What is ake? Ungatanilanza. Notisa malina. Hey. What is ungatanilanza? Ulanzi. Eh? Ani kulanzi. Okay, shush. Hey, mamela. Ingisala. Niyale. Lokunga nilanzi zanifika hala. Ayingata kumana. Okay. Nofuma. Awula kunilanza. Hey! Awula kunilanza. Okay. Mahlanya wena. Mahlanya wena umesa abantu usiwa nini? Eh. Ushipunta. Nishipunta. Eh. Umesa abantu usiwa nini? Eh. Hamba imali ya ubona. Ngatheki dalana. Ushipunta. Umuona makako. Kosa ngihloko leyo ngofu ya misisi para yi. Ai para ubi misi. Jala mina le. Hawu engatirisa marambo ya hloko wena man. Pelo unga tirisi shoko ni shawe shita shwela. Oh. Janifikila ni yako shosh. Uyali leku ni lanza jo. Ni suka laka we. Suka. Okay. Don't sama shishun. Ni ba don't sama shishun. Kan mambo. Okay. Eh. Na waka bina tirisan shok. Ingis. Mina alen. Eh. Wani ito ne. Okay, ungani tu masintabula wole. Akansha na walwe. Nika nshoko ya akwe. Nika matiso. Lesi unga yala kubuyala. Utabuyala inkano shosh. Ubuyala na ungaboni. Ubuya na lesikhumo. Lesi ngengwe elizewu le. Adota. Nasuka impresa. Wasuka impresa. Amali na khelisela. Khelisela. Alishakale lafunza. Litafunza. Get out! Jesus name. Jalamuni. Jesus tardendo. Arda também. Se bem parte se enera, se tiver muito mais papai.
abra vez. Tani lava tiba kasas nene. Anma. Tani lava tiba ka sas nene. Acho da caldo. Lo tanga na caldo está tanga. Família. Família. Please. Família. Esta família. Aí tu cheque família le. Ula ku tidziva. Ula ku dziva. Vale ku dziva yini? Chope, vale tu. Hã? Una muito la chope. Ula ku dziva yini? Vale yini? Wena u tive xichopo wena ala ku tira swa ku u wa ku inwe u wa ku he u wa ku hi we oh machanga na mbulo machanga na lo u tiva swa ku mana lo anga ta sala ka dzima loko yena suka ka yena hi ndi wo timbela ku maka ya wona mutira yini la za muthuma tjana kwa kwe eh mutira yini la muthuma tja u lo ti dziva kure oh no la kuti dziva na nani sei mana e move this imana dzimaka la imana dimaku vona va dimaku timba va rimaku hi va rimanti vama u va rimisa ku hi u va rimisa njani va tirisiwa ku rima le va dimisa ku tjani ko ntimene vo rima le we mani ni tlhela ni move this we mani nga u mani we mani nga u mani Pra não cuziva. Nite família. Muito lindo, né? Nite família. Espírito que está operando na família. Esse que traz sofrimento, traz miséria e amarra pessoas para que não sejam felizes, para que a família continue na mesma. Achá atire família ali. Lá tu chega, xox. Cusso que era bem culo. Fica lwe wa nhwanyana família hinkwalo leri la huma ndombeni la huma usiwa nini la huma ka miphahlo eh u kolo hi phikiteni ndomba yangu alula ku hoso ta ndomba yaki ke ni te ku ntenda huma ndombeni ku ndi ndomba la watitwa ndomba watitwa ndomba ke ni te família. Posso vos dar um último ensino? Libertação não funciona só por expulsar o demônio. Aquilo que sai! Sai! Só porque você sentiu que há um demônio, depois começasse
a expulsar. Não, primeiro tem que ter o discernimento de descobrir que espírito é esse. Se logo o chão quando demônio galera tumbulanga, se vai no culo anda um gaboni, você expulsa um demônio que não sabe que tipo de demônio é e nem sabe como funciona. É como que está tomando um soco, está lançando um soco, sem fazer o quê? Sem ver. Normalmente a pessoa que luta contigo não vai esquivar. Quem vai se cansar? It's you. O Takara o que é massaia? Quem é massaia? Porque você que está expulsado. Não está descobrindo que espírito é esse. Pior quando você não entende como ele funciona na pessoa, como que está a operar. O todo dependerá desse demônio que chega aí. Lhe quer dizer, ei, é ali em banco, ei, não vai remissar, nem tem espírito familiar. Um tindomba lá. Vongo ganze niwa xipokoli, xiva remissa. Para niwa basati lava, va tshamela masinwini, vangayi va tshama doropeni va tekiwa. Isso pouco lhes com as famba, logo tá famba isso pouco lhes. Nila kabanga buyanga lá, vamos sacalwe, bata tekiwa. Simples. A libertação. Existem três níveis. Se vocês se lembrarem, me façam lembrar. Vou vos ensinar dos três níveis da libertação. Se não falar na sexta-feira em direto, ou aqui no culto, e te falo no domingo, há três níveis da libertação. Para o tal xongola mais demônio, quando chegava com o xongola aí. Quando chegava. Quando nível número um, tem nível número dois, tem nível número três. Oh! Hoyo! Olha o tabu na mim. Olha o tabu na mim. Aí se porque ela lhe diz. Ali, ué, não me fuga que eu me comi bem, não vai nem dizer, ué, ué, né? Tela me chumou aqui. Aí o meu mané vai pagar. Nem o ananga na ene. Out! Não volta mais aqui. Em nome de Jesus. Toda a família se livre. Sai! Em Jesus' name. Não volta mais. Boa. Espera, quero falar com essa aqui. Ok. Aí ele caiu no forno na cor. E mina ali. E mina ali. O nome é? Ah, mas quero ver. Caso ele mina gata com a Movie Uli meaning at the Quencha Gake. Movie this. Uli meaning at the Quencha Gake. Oh, Cassimina. Oh, Vula Vula, Sipo. I can go on it like with Magata. Ulla Changana was long. I mean, at Magata and Ali, well, Netela, Kashaka, she found the way. I mean, Napa, Nibula, and Labre on Netela, and Rablanga Yellow on Netela Commission. Wa matiko ya nzilo au mutwanga la wa nomu wa spada au mutwanga wa milenge ya bronze au mutwanga ke na usoye we manu Jesus eh.
I've not got a precious Nuzodeo. As person Nuzodeo, because Pesto is so much noise, if I say much as goes. See, so best, no so much noise, eh, papa! No, we are Nuzodea. Bali, no, it's a order of me to Numa and Yakavachana. Need a pipin, we are crew. No meaning, come on, it's a man who moon. Protocol, I mean, moon. Eu também sou uma pessoa humana, sou um ser humano. Também vou chegar em casa cansado, como você está cansado, comer pepino cru. Chegar em saúde, que ele chama, né? Chama, vocês que andam comer muita comida de óleo, para com essa brincadeira. Coma comida, verdura, assim. O trabalho em saúde, olha se bom já. Já olho, já aguenta o FM teca, um ga FM mule. Namzica, muranda chama fura. A partir de agora, troque Coca-Cola com água, ouviu? Tinha Coca-Cola aí, né? E mate, tiranze, eu te tuela o siwana e o jaco, um ga sefa. A não é embanje. Olha o profeta, ah, nada. É que chama coca desse. Ei, o buíça desse. Ei, o cutiti, o emba ofa. Beba na água. Mais do que Coca-Cola para o seu organismo receber a limpeza. Estamos juntos? Já. O Lula com o Bonami. Ai, mina, antizá, cara. Ai, mina, antizá. Hã? Ai, mina, antizá. Muito gelado com a mina, antizá. Ugui, I mean, Antizaka. Yes, what is Zaka? Yes, what Tumaguawa. Oh, no, Anantumono. Ali Praia Queen, let you like Susaka Queen, Ataya Queen, it was a young Wago, he said, they live. Honestly, you mean a minute. You need to sing what you do, sing what you do on Yambalu watch and sit down one, not some child, need to fumble. Nwanyama, nwanyama me. Nwanyama. Ukwi ninzilo wako. Ale, eh, imina lwei. Ukwi ninzilo wako. Komala, akuna ninzilo komala. Mutse. Alwa ekeli, manti bakasi chopo ukariyana. Koma mikrofonu. Ekeli, mwobrero kwa ekeli anumula anzibene. One wanna shaku mina ni twe. One wanna shaku mina movies. Oh, ula ula la. Tika liya ula ula. Wa monam prophet ya ate umba kuton. Uku ni nzilo wako movies. Kanandi lo kula ndi lo kona kona. Lo ku hisa kan nzilo wako uku ni. Ula ula. Diz que está queimando, não está vendo fogo aqui, mas está queimando quando vai fazendo trabalho. Nessas pessoas que é, mas não tem rendimento. Inaka, ok. Ai, Losani, I am. Ai, Losani. Muito obrigado. Losani é um profeta. Ai, Losani. Ai, Losani. Losani é um profeta. Ai, Tuane, ai, Losani, ai, Tuane. Pwana é um profeta, Losani. Paretamba, Bangano. Ula ula we, para tamba bangano. Losana ni profeti ba. Ugai los, lantera marti ya mina, para tamba bangano, chasa chosh. Losana ni. Eh, ngiwe ula ula, para tamba bangano. Ngiwe ula ula, para tamba bangano. Ai, my bangano. Eh, eh. Losana, eh. Ula ula la, ula ula, introduza o que está falando. Acho. Ai, Losani. Câmera mesmo está aqui, né? Ai, Losani, brada. Ai, Losani, Macag. Ai, Losani, Macag. Ok, ok. Então, ai, Losani, assim mesmo. Então, Luiz. Anga, Jimmy. Muchado hinkwawo yenchiwe khale wekelini nte muchado yakhala haye
Muchado inkwawo yintshwe ikhale. Muchado. Inchado una maneka ku. Twana mithi kalwe, muchado inkwawo yintshwe ikhale. Inchado lo ngati mahilo kale. Ni mimoya. Ni mademon para kota ukhisa. Kanjangolo. Kan inti uwa. Ni suse inkwashi namuntu. Ta tsa so tsela. Ikulosana loku. Ikulosana kuwa. Akungene utomi tshanyiwana ka familia leti. Kabele utoma uphi ya kantuwa. Ka familia leti. Ka familia leti. Inti uwa. Kungena utomi la nyiwana. Kabele utomi wa kuphi ya. Natulo. Natekatango. Javo. Natekasa mina. Javo. Nile benitulo. Desha mihili. Iwa nitano. Desha mihili. Na unida. Nileke. Desha mihili. Desha mihili. Desha mihili. Utola kunibona. Desha. Alukula kunibona. Nileke nitulo. Alukala kunibona ya sona. Udikawele. Atola kunibona. Imina lwe. Niwo ngani yothen. Niwo ngani yothen. Niwone. Ala bakunibona imina lwela. Ngani wona ngani yotheno? Hayi ngakhona. Niwone. Nila uniwona tsene. Hayi ngakhona. Niwone. Niwone. Udika kuloni wona. Niwone. Ciao. Ngabuye. Anubala kunibona. Lo kere amive. Ayibona nanga. Sele. Se eu fosse você, que disse lá kubona, não fica numa herisa. Ai! Calma! Calma! Primeiro conheça que tipo do espírito é esse. Nunca fazer campeonato com demônios. Não faça isso, ouviste? Não faça quê mesmo? Gaveti mamba, ma demona mali xinguanyan. Amuti mamba, só está banhan. Algum dia eu te mamba, não te veneno, não te tira, só.